Aqui para falar para vocês sobre desenvolvimento de anticorpos monoclonais terapêuticos. Essa aula faz parte do curso de biotecnologia que está sendo organizado por Biomanguinhos em parceria com a Sociedade Brasileira de Reumatologia. A história dos anticorpos monoclonais pode ser considerada de mais de 100 anos, que começou lá em 1897, quando Paul Ehrlich criou a teoria das balas mágicas. Essa teoria dizia que seria possível desenvolver um medicamento que fosse tão específico para um determinado alvo, que seria como uma bala precisa que atingiria apenas aquele alvo, ignorando todos os alvos à volta. Com o tempo, né, com o advento da imunologia, se descobriu os anticorpos monoclonais. Em 1975, aconteceu o principal marco da terapia, que foi o desenvolvimento da tecnologia de hibridomas. Essa tecnologia permitiu pela primeira vez se produzir em larga escala, por tempo indeterminado, anticorpos monoclonais, ou seja, específicos para um único antígeno, para um único epítopo, mais especificamente falando. Depois, com o tempo, né, foram desenvolvidas diversas tecnologias de engenharia de anticorpos e, em 1997, foi aprovado o primeiro anticorpo para o tratamento de câncer, que foi rituximab, que revolucionou o tratamento de pacientes com linfoma não Hodgkin. De lá para cá, nós já temos mais de 80 drogas aprovadas pela FDA, 80 anticorpos monoclonais. O FDA é a agência regulatória americana, né? Mais de 600 já foram estudados em ensaios clínicos. E atualmente essa classe predominante de novas drogas em desenvolvimento movimenta mais de 100 bilhões de dólares, e a expectativa é que em 2025 passe esse movimento a tratar 300 bilhões de dólares por ano. Essa imagem aqui, ela mostra o número de anticorpos monoclonais desenvolvidos por ano desde o final dos anos 90 até agora. Como vocês podem observar, no início era na faixa de 2 a 5 anticorpos por ano, e hoje em dia nós estamos cerca entre 10 e 15 anticorpos monoclonais sendo desenvolvidos por ano. Com relação à indicação, as principais indicações dos anticorpos monoclonais são câncer e autoimunes. Esse gráfico aqui mostra em vermelho todos os anticorpos que foram aprovados para câncer, né, na história do FDA. Por exemplo, em 2020, cerca de metade dos anticorpos aprovados foram para câncer. Mas os anticorpos podem ser utilizados para tratar virtualmente qualquer doença, inclusive doenças infecciosas e doenças metabólicas. Por que que essa terapia é tão bem-sucedida? Qual é a grande vantagem dos anticorpos monoclonais? Em primeiro lugar, é a versatilidade. São agentes terapêuticos extremamente versáteis, porque é possível desenvolver um anticorpo específico virtualmente para qualquer molécula. Além disso, eles têm diversos mecanismos de ação. Eles são terapias altamente específicas, isso é importante porque gera menos efeitos adversos e são muito estudados. Já existem mais de 80 mil artigos científicos publicados sobre esse tema. Existem diversas categorias de MABs desenvolvidas e já na clínica, então eles são produtos que têm segurança, eficácia e qualidade comprovada. A imunoglobulina mais utilizada para terapia é a imunoglobulina, né? São moléculas produzidas por linfócitos B do nosso organismo para proteger de uma gama de doenças, e são popularmente conhecidos como anticorpos. Os anticorpos do tipo IgG, né, assim como todas as imunoglobulinas, na verdade, são moléculas bifuncionais, né? Elas têm uma região, que é a região FAB, que é responsável pelo reconhecimento do antígeno, e tem uma região, que é a região FC, que ela é responsável pela ligação às células e moléculas do sistema imune, portanto, ativando o sistema imune. Os efeitos terapêuticos dos anticorpos monoclonais são dependentes tanto da porção FAB quanto da porção FC, que é o que nós podemos ver aqui resumidamente nessa figura. Um efeito terapêutico, né, é simplesmente através da ligação do antígeno ao anticorpo. Por exemplo, se eu estou aqui bloqueando um hormônio importante para o crescimento dessa célula tumoral, basta o anticorpo se ligar ao receptor desse hormônio ou diretamente a esse hormônio, que você vai inibir o crescimento dessa
célula tumoral. Mas existem também efeitos que são mediados pela porção FC, como é o caso da ADCC, que é a citotoxicidade dependente de anticorpos, em que células NK e outras células efetoras reconhecem a porção FC do anticorpo e se tornam ativadas, precisam a célula doente, né, que no caso pode ser uma célula tumoral ou uma célula infectada por vírus. O ADCP, que é a fagocitose dependente de anticorpos, que é mediada principalmente por macrófagos, mas também por outras células fagocíticas, em que essas células fagocíticas reconhecem a porção FC de um anticorpo na superfície de uma célula e, a partir desse reconhecimento, fagocitam essa célula, seja essa uma célula tumoral ou uma bactéria, por exemplo. E existe também o CDC, que é a citotoxicidade dependente de complemento, em que, ao anticorpo se ligar a um alvo na superfície da célula, a porção FC desse anticorpo recruta moléculas do sistema complemento que geram a cascata do complemento que culminam com a lise da célula. Então, como vocês podem ver, em uma única terapia, todos esses mecanismos de ação podem estar ocorrendo ao mesmo tempo. Por isso que a gente diz que é tão versátil, tem diversos mecanismos de ação possíveis. Isso na estrutura básica, né? Como a gente vai ver mais à frente com a engenharia de anticorpos, a gente pode modificar essa estrutura básica de um anticorpo e gerar ainda mais funções terapêuticas. O desenvolvimento do anticorpo monoclonal terapêutico é um processo longo e complexo que envolve atividades multidisciplinares e leva cerca de 12 anos. A primeira etapa é a descoberta, que começa com a identificação e validação do alvo e termina com a seleção do candidato à droga que vai seguir nas etapas de desenvolvimento. Essa fase leva de cerca de 2 a 5 anos. Depois vem a fase do desenvolvimento pré-clínico, em que é desenvolvido todo o processo produtivo e também a realização dos ensaios chamados não clínicos, que são os ensaios em modelos animais. E termina com o desenvolvimento clínico da droga, que é um processo longo e o mais caro de todas essas etapas de desenvolvimento, que é composto em 3 fases de tratamento experimental em pacientes. E depois disso tudo é criado um dossiê de registro que contém todos os dados, desde a descoberta do produto, que vai ser entregue para as agências regulatórias, para que o anticorpo então possa ser registrado e autorizado para uso em humanos. Então, na fase de descoberta, a primeira etapa é a identificação e validação de alvo. Eu trouxe aqui algumas reflexões acerca dos alvos terapêuticos, né? Então, o primeiro passo é selecionar um alvo. Hoje em dia, isso é feito a maior parte das vezes baseado em bancos de dados, sejam de bioinformática, de proteômica, de genômica e outras ômicas. É preciso conhecer a história natural da doença, né, para poder saber que alvo molecular exato eu preciso bloquear, né, ou ter um anticorpo que reconheça para que bloqueie a progressão daquela doença. E tem várias características desejáveis para aquele alvo, né? Tem que ser um alvo abundante. Por exemplo, se é um alvo num patógeno, não adianta eu selecionar um alvo que é facilmente mutável e alguns patógenos daquela espécie vão apresentar aquele alvo e outros não. Então você tem que pensar em todas essas questões, né? Para câncer, o ideal é que seja exclusivo de uma tumoral, né? Ou de uma célula doente, para qualquer doença, porque como as células tumorais próprias do nosso organismo, a maior parte de antígenos na sua superfície são iguais aos das células normais. Então, o ideal é buscar um alvo que seja exclusivo da célula tumoral. Se não for possível, que ele seja muito mais expresso na célula tumoral do que nas outras células. E assim por diante, né? Você tem que, né, discutir se esse alvo ali vai ser internalizado ou não ao haver a ligação do anticorpo, se ele circula e etc, etc, etc. Tá? Então, após essa discussão, desse estudo, se define o alvo terapêutico e começa o desenvolvimento do anticorpo monoclonal propriamente dito. Então, os principais aqui são exemplos, né, de alvos de anticorpos monoclonais. Então, por exemplo, está tratando de câncer, é bem comum que sejam antígenos expressos na superfície da célula tumoral. Então, esses antígenos ou são superexpressos ou são antígenos mutados, então não são
aos das células saudáveis, ou são antígenos que só são expressos na célula tumoral, tá? Os anticorpos também podem ser feitos para modular o sistema imunológico, seja diminuir os sinais inibitórios, aumentar os sinais ativadores, no caso do câncer, mas no caso de doenças autoimunes, por exemplo, também se utiliza os anticorpos para modular o sistema imune e diminuir essa hiperativação do sistema imune que ocorre no caso da autoimunidade. Os anticorpos também podem ser utilizados para alterar vias de sinalização de hormônios, citocinas, quimiocinas, qualquer tipo de molécula, e aí nesse caso o alvo pode ser o receptor dessa molécula ou o próprio ligante, tá? Mas de qualquer forma aqui basta essa ligação ao antígeno que é bloqueada essa via de sinalização. No caso de tumores também, às vezes o alvo não está diretamente dentro da célula tumoral, mas pode estar no ambiente tumoral. Um exemplo disso é de angiogênese, né? Que angiogênese é a formação de novos vasos sanguíneos para alimentar as células tumorais. Então, se você bloqueia a angiogênese, você impede a progressão do tumor. Então, existem anticorpos monoclonais com essa função. E os anticorpos podem ser também simplesmente neutralizantes, né? A ligação ao antígeno neutraliza a atividade daquele antígeno. Isso é utilizado principalmente para o tratamento de doenças infecciosas e toxinas. O exemplo, né, que a gente trouxe aqui é do vírus SARS-CoV-2, que estão sendo desenvolvidos diversos anticorpos terapêuticos para esse vírus, em que esse vírus ele utiliza a proteína spike, que está aqui representada de vermelhinho na superfície da partícula viral, para entrar nas células dos pacientes. Então, os anticorpos, ao reconhecer essa proteína spike, bloqueiam a proteína spike, impedindo a entrada do vírus na célula. Bom, então uma vez determinando o alvo, a gente vai utilizar uma metodologia para selecionar um anticorpo específico para aquele alvo. Como eu falei lá no início, a primeira tecnologia desenvolvida capaz de fazer isso, né, de forma indefinida e em larga escala é a tecnologia de hibridomas, em que eu não vou entrar em detalhes como ela funciona, porque vocês vão ter uma aula específica disso. E no final dessa tecnologia de hibridomas, você termina com o anticorpo murino. O anticorpo de camundongo, que está aqui, né, representado nas sequências de camundongo todas em vermelho, eles funcionam, né, para bloquear o alvo, porém, como ele é um anticorpo de uma outra espécie, pode gerar uma resposta no paciente contra o anticorpo, que mantém toda a parte estrutural do anticorpo com uma sequência humana, e a parte variável em vermelho. Depois se desenvolveu a tecnologia de humanização, em que são colocados os CDRs dos anticorpos murinos em um arcabouço completo de uma imunoglobulina humana. Então, apenas os CDRs, que são as sequências de aminoácidos específicas responsáveis pelo reconhecimento do antígeno que ficam de origem murina. E depois criou as tecnologias de desenvolvimento de anticorpos diretamente humanos, que são as que eu vou demonstrar aqui. Bom, então, além do hibridoma, né, que gera anticorpo murino, a gente tem a tecnologia do phage display, que vocês também vão ter uma aula específica sobre isso, então não vou entrar em detalhe, mas essa tecnologia já gera um anticorpo humano, não precisa passar por esse processo de humanização. Existe também a possibilidade de utilizar camundongos transgênicos. Esses camundongos, eles são modificados geneticamente para passar a expressar imunoglobulinas humanas. Então, se faz toda a tecnologia do hibridoma igualzinho, só que apesar de ser uma célula de camundongo, vai estar produzindo um anticorpo diretamente humano. E a última tecnologia, que é mais recente e que está sendo muito utilizada ultimamente, são as tecnologias baseadas em um único linfócito B, que parte de pegar sangue de um paciente convalescente para alguma doença, ou até pode ser paciente naive, mas nesse caso normalmente se pega convalescente, e aí se utiliza um citômetro de fluxo para selecionar os linfócitos B desses pacientes, e aí se faz uma clonagem, né, desses linfócitos B, ou seja, fica um único linfócito B por poço. Se faz um sequenciamento single cell, né, para cada célula, e aí a partir daí você seleciona o anticorpo do seu interesse, pega os genes, né, do seu interesse, consegue transfectar e passar a expressar isso indefinidamente em outra célula. Então,
É importante ter em mente que as tecnologias de hibridoma, phage display, camundongos transgênicos e single B-cell são tecnologias para obtenção de anticorpos, para descoberta de anticorpos. Daquelas tecnologias que eu falei anteriormente, a gente vai gerar um conjunto de anticorpos, normalmente na casa das dezenas, e são feitas diversas metodologias para caracterizar esses anticorpos e selecionar o melhor anticorpo para ser desenvolvido como um anticorpo terapêutico. Isso é feito principalmente através dos ensaios funcionais, em que se verifica a capacidade do anticorpo de ligar ao antígeno desejado, para verificar, por exemplo, a constante de afinidade, a capacidade de ligar ao antígeno in vitro, a capacidade de ligar ao antígeno na célula. É feita também análise da função efetora desses anticorpos, como a DCC, a DCP, CDC, e uma extensiva caracterização molecular, em que se verifica a estrutura primária, a estrutura secundária, o perfil de glicosilação, tudo isso através de diversas metodologias. Uma vez selecionando o melhor anticorpo para continuar o desenvolvimento, é utilizada a engenharia de anticorpos para manipular a estrutura desses anticorpos para aumentar a resposta clínica da terapia. Como eu mostrei anteriormente, cada porção do anticorpo tem uma função e pequenas modificações nessas porções podem gerar alterações da resposta clínica do anticorpo. Então, por exemplo, pequenas alterações na região de reconhecimento do antígeno pode aumentar a potência do anticorpo, na região FC pode aumentar a resposta efetora e assim por diante. Então, a engenharia de anticorpos serve para melhorar diversas características do anticorpo que vão facilitar o seu desenvolvimento, a sua eficácia e a sua segurança. Aqui nessa figura tem um resumo das principais metodologias de engenharia de anticorpos utilizadas, por exemplo, para fazer uma melhoria da farmacocinética, a farmacodinâmica, vão desde conjugação do anticorpo a um pegylado, por exemplo, até a mudanças, né, na estrutura de aminoácidos dos anticorpos. Para a função efetora, também pode ser feita através de modificações na sequência de aminoácidos ou através do perfil de glicosilação. Né? Diversos sistemas têm glicosilação diferentes e isso afeta, por exemplo, a capacidade do anticorpo de fazer a DCC. É também feita sempre modificações para diminuir a imunogenicidade. O que que é isso? Como eu falei lá no início, o anticorpo, né, no paciente pode gerar uma resposta do paciente contra a terapia, contra a droga. Isso não só vai bloquear a função daquele anticorpo, impedir a sua ação terapêutica, como também pode gerar consequências no paciente, como por exemplo um choque anafilático. Por isso, sempre se utiliza a engenharia de anticorpos para tentar diminuir a imunogenicidade dos anticorpos, diminuir a capacidade de gerar resposta no paciente. Também são feitas modificações para aumentar a afinidade e a especificidade através de mutações. Essas mutações podem ser aleatórias ou sítio-dirigidas e vai se selecionando os anticorpos que estão com maior afinidade e maior especificidade. Outra modificação possível para tornar esse anticorpo multiespecífico, né? Um anticorpo natural que é encontrado no nosso organismo, os dois braços do anticorpo reconhecem o mesmo antígeno, mas é possível por engenharia genética, engenharia de anticorpos, desenhar anticorpos em que um braço reconhece um antígeno e outro braço reconhece outro antígeno. Esse exemplo aqui da figura, um braço está reconhecendo a célula tumoral, outro braço está reconhecendo o linfócito T, e dessa forma ele ajuda a induzir ali uma sinapse imunológica para eliminar a célula tumoral. Outra possibilidade seria conjugar anticorpos a drogas, citocinas, toxinas, radiomarcar esses anticorpos. E aí, nesse caso, o anticorpo serve como um carreador para entregar alguma coisa para a célula. Então, isso é muito utilizado, por exemplo, para câncer, em que se conjuga uma droga que seria extremamente tóxica, né, para o tratamento do paciente. Mas essa droga conjugada no anticorpo, ela só vai ser liberada especificamente dentro da célula tumoral, permitindo a utilização dessa droga. E aí você vai ter o efeito tanto do anticorpo quanto o efeito da droga nesse caso. Bom, então uma vez modificando, selecionando o melhor candidato, fazendo as modificações necessárias para ele ter uma melhor resposta terapêutica, a primeira etapa, né, de desenvolvimento do processo de produção de um anticorpo é sempre a clonagem, é sempre a transfecção e clonagem.
Então, se coloca os genes do anticorpo desejado num vetor, e células hospedeiras são transfectadas. No caso, anticorpos monoclonais, a grande maioria das vezes são células CHO, que são células de ovário de hamster chinês. Depois dessa transfecção, são selecionadas aquelas células em que realmente o gene de interesse entrou. Essas células são clonadas, existem diversas metodologias para fazer essa clonagem. A mais tradicional e mais antiga é a cor de ilução limitante. E a partir daqui vai se selecionar o melhor clone que tenha a capacidade de expressar o anticorpo da forma correta e em grande quantidade e com uma boa viabilidade. E a partir daqui é feito os bancos de célula mestre e bancos de célula de trabalho. Depois é feito todo o desenvolvimento de processo que, né, mais tarde vocês vão ter uma aula sobre produção de anticorpos que vocês de biofármacos em que vocês vão entender melhor cada uma dessas etapas. Mas é feito todo o desenvolvimento, né, da cultura de células em pequena e larga escala, incluindo os biorreatores, os meios de cultura, as condições de cultivo, pH, substratos, etc, etc, etc. No caso de anticorpos, que são proteínas secretáveis, no final vai se coletar o sobrenadante da cultura e vai se desenvolver todo o processo de downstream, que é o processo de recuperação e purificação do produto. De modo geral, bem resumidamente, para anticorpo normalmente são duas etapas de downstream: a etapa de afinidade, né, que é feita uma cromatografia de afinidade através de proteína A. E a etapa de polimento, em que é feita uma cromatografia de troca iônica para aumentar a pureza do anticorpo. E aí, no final dessa etapa, tem a substância ativa, e aí vai ser feito o desenvolvimento do processamento final, que vai desenvolvimento da formulação para que seja possível entregar aquele produto de forma estável, evitando agregados e desnaturação desse anticorpo. Depois é feito todo o desenvolvimento do processo de envase e embalagem. E aí começam os ensaios pré-clínicos em modelos animais, tanto para avaliar a atividade biológica desses anticorpos, quanto também para verificar a toxicidade dessas moléculas. E por último, vem as etapas de ensaio clínico, né, que, como eu comentei rapidamente, são divididos em três etapas. Na primeira etapa, é principalmente para verificar a segurança, então há um número menor de voluntários, a maioria das vezes é sadio, mas algumas vezes é feito direto em paciente, por exemplo, no caso de câncer, e são poucos indivíduos em um único centro. Depois vem a fase 2, que é um número um pouquinho maior de pacientes, que já tenta demonstrar alguma atividade terapêutica. Mas também tenta verificar a segurança da droga. E por último, os ensaios de fase 3, que são os considerados mais críticos para o registro, são os ensaios multicêntricos, normalmente são milhares de pacientes, um número muito grande de pacientes. E aqui sim que é definido de fato a eficácia terapêutica do produto, além de continuar avaliando a segurança. Uma vez terminando todos os ensaios clínicos, é feito um dossiê do produto que vai incluir todos os resultados desde o início, desde a fase de descoberta até o final da fase clínica, e esse dossiê que vai ser utilizado pelas agências regulatórias para registrar o produto. É isso, eu queria agradecer, obrigada. Se vocês tiverem dúvidas, podem enviar perguntas por e-mail ou na nossa aula, ao vivo. Até mais.